Vem comigo, Cris. Vai ficar tudo bem. Marcelo, abaixa essa arma. E esquece que viu a gente. Você tá do lado dele, porra. Você virou verme, é? Pedinho. Sei que você fosse um malandro responsa, porra. Cagueta igual o pai. Lava tua boca pra falar do pai. Quando era ele que cuidava da gente, tava tudo em paz. Essa sua paz aí é a minha guerra. Eu não tenho medo de bandido. Para com isso, para com isso! Você não vê que isso não vai levar a nada. E até aí, acabamos aqui, hein? Empresa quase total, só faltou um chefão. Qual foi, Cris? Para pra gastada. O secretário falou que tá tudo liberado. Atenção, chamando todas as unidades. Alerta máximo. Esse é um cavaleiro fugindo, mas segue no perímetro. Você tá usando a minha filha, filha da puta. A Elisa vai aprender o que é o certo comigo. Ou você se rende ou você é obrigado a atirar. Atira. Atira. Atira, porra! Atira, caralho! Atira porra nenhuma, rapá! Covarde! Escuta aqui, seu merda! Quem nasceu pra ser verme? Nunca! Nunca vai ser homem! Gente... Gosto.